like a phoenix, born from the ashes. I take care of my own. Torn down where I stand, you can't suffocate my spirit. 'Cause I'm the king of my own throne, my own throne. King of my own throne, my own throne. You'll never see me fall, fall. You'll never see me fall. Watch me reign, and I'll slay them all. Slay them all, slay them all, slay them all. You'll never, you'll never, you'll never. Born from the ashes, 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 born from the, born from the, born from the. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own throne, throne, oh, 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 oh. King of my own throne, my own throne. Keep falling one by one, while sparks and flames explode on us. It's too late to call for help or ring any alarms, 'cause we can save a house of hearts. Feel the tears drying love as we fight through the smoke, calling out for our love. But we called and we chose from the slumber. Slumber, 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 slumber.
É isso aí, pessoal, voltamos com o segundo jogo da manhã da Star Ladder, um jogo que promete muito, duas equipes que são muito esquiladas e muito conhecidas, Minesk contra a equipe da Aerogaming. Eu sou Morta e estou com ele narrando também a Edrons. E aí, Edrons? Bom dia, Morta, bom dia, galera que está acompanhando logo de manhã cedo, mais ou menos quase 9 horas aí, mais um jogo da Star Ladder no sul da Ásia. Vai ser agora Aerogaming contra Minesk. Aerogaming, time do TI4. Já começou os piques e bons, meu amigo Morta. E toda vez que você entra fazendo I, eu fico imaginando, tá ligado? Aqueles caras que ficam na flauta e a cobra sai de um cesto. Sim, sim, entendo. Eu imagino você saindo assim do cesto. I, mas enfim, vamos. Vamos que vamos. Fogo na bomba, meu cara. Fogo na bomba, que os piques estão interessantes. Pix, show de bola. E vamos ter DDZ jogando de Tinker. É só isso. Ó, você que tá aí na sua querida e amada casa, trabalho, celular, enfim. O que que você faz? Você pega um caule de café, ou um café com leite, ou Nescau, ou chá, sei lá. Você se posiciona muito bem na sua cadeira. Fique bem tranquilo, porque nós temos o melhor Tinker do mundo. Ou o segundo melhor, tem gente que acha o Excalibur. Mas enfim, um top 3 Tinker no mundo em ação ao vivo, agora, aqui no canal da Nomad TV. Então, se prepara, meu amigo, que, como diz o Aedrons, vai ser fogo na bomba. Vai ser tenso. Vai ter SD e Brill Master pro time da Arrow, né? Eu vou até divulgar isso, cara. Bem, o Brill pode... Não, eu vou até divulgar pesado, porque não acontece todo dia o DDZ jogando de Tinker, o pessoal sempre bane, e a equipe da Minesk parece que não ligou pro Tinker, não. Pois é. Vai lá, cara, vai lá. Segura as fontes aqui, vai lá. No amor e na amizade. Pois bem, pessoal. Aerogaming, no Tinker do DDZ. SD juntamente do Brewmaster. Bem, o Brewmaster tem como iniciar bem. Abre um espaço muito grande pro Tinker. O próprio SD, com a sua expulsão, consegue abrir espaço pro Brewmaster e pro Tinker. Então, rotação no meio de jogo da Aerogaming já começa a ter uma potencialização muito forte com esse princípio de composição. Já o time da Minesk tem um Wraith King, que pode ser um Wraith King suporte ou carregador. Tudo vai depender do próximo pick agora do time da Minesk. E tem um Faceless Void, que ultimamente está sendo muito utilizado na offlaner. Os times asiáticos estão utilizando ele na offlaner, mas até agora eu não vi. Eles estão utilizando ele com a build utilitária. Eles estão fazendo ele para build de dano mesmo, build para carregar o jogo. Já a EG, já um meta americano... utiliza o Faceless Void como offlane e faz uma build utilitária, faz um Aghanim e pra não ter pena de ficar gastando a sua cronosfera. Já agora o time da Gigabyte Go. A Death Prophet, não sabemos ainda se o Wraith King vai ser suporte ou carregador, mas aqui podemos ter uma trilane. Pode ser uma trilane de Wraith King que você te apareceu Death Prophet, pode ser uma trilane de Wraith King que você te apareceu Faceless Void. Tem duas trilanes aqui que são prováveis pelo time da Minesk, mas mais provável uma Death Prophet na linha do meio. Ela precisa pegar o Exorcismo logo cedo, ela precisa potencializar suas habilidades da maneira mais rápida possível. O time da Arrow vai para seu último pick nessa segunda fase de picks e bans. Tem o Brewmaster para fazer a linha de carregador, pode fazer offlane, pode fazer a linha do meio. Tinker, linha do meio, provavelmente. E o SD, com princípio de trilane, talvez com Brew. Isso se o Brew não for na off.
Vamos ver qual vai ser o próximo pick. Eles podem pegar mais um suporte de controle para dar uma segurada nessa Death Prophet, para dar um controle adicional em cima do Faceless Void. Poderia ser interessante, até porque o SD já tem um bom controle. O Overmaster controla bem também com os seus espíritos, a divisão primordial dele. Tem um furacão, tem a pedrada para fazer esse tipo de trabalho. Então, deixa eu ver, o SS está aberto. O SS está aberto. Pode ser uma opção. Push e controle, mais dano nesse jogo com choque direto para o time da Aero Game. SS poderia ser bem encaixado. Vamos ver, estou pensando bastante aqui, pique. Esperar um pouquinho para ver essa marotagem. Marota, tentando marotear a marotagem do time da Gigabyte, Mineski. Gigabyte que patrocina dois times, tem a Mineski e tem outra também. Tu lembra, Morta, da outra? MSI não, deixa eu lembrar. Um time que tem bastante É propaganda. Não, MSI, acho MSI que não. sim. MSI não faz sentido, MSI e Gigabyte são duas concorrentes. Ah, é verdade. Mas tem outro também, Já agora tem disso eu tô outra, lembrando. tem outra. Gigabyte Cabeça, eu não tô lembrando. patrocina a. Eu sei que é DK, patrocinada pela Gigabyte, mas não lembro qual outra. Bem, Kuka. Pode ser um Kuka suporte também pro time da Arrow. Tá sendo muito utilizado, o IG utilizou muito esse Kuka suporte na mão do Xuan, que agora não faz mais parte da IG, né? E acaba sendo bem viável, né? Bem viável pro time da Aero Game. Ontem à noite eu narrei THD contra a Not Today. E a primeira partida da THD deu um stomp, a segunda a Not Today revidou, deu um stomp na THD. Com o Kuka suporte que fez tudo no jogo. X marca o local mais o Torrent é realmente um gank que não tem como você escapar, é um controle adicional. Muito interessante, causa dano também com a sua corredeira. Depois ele tem emissário das marés, quer dizer. E depois ele tem um barco para dar aquele controle em área. Joga o holandês voador e deixa o holandês voador ali fazer o trabalho de controle em área. É um pouco mais difícil de acertar, mas como o time dele tem um Brewmaster, tem um SD para iniciar, ele consegue encaixar o barco sem muitas dificuldades, porque ele vai ter o Torrent também para dar o controle. E o Tinker para poder finalizar até então. Né, a presença de combate do Brewmaster é muito grande, ele tem uma presença de combate muito forte com a sua ult, mas está faltando alguém de dano físico agora no time da Arrow. Até então, o dano físico não está tão forte assim. Isso se o Kunkka for realmente suporte, né? Se ele for para carregar, que eu acho mais impável, aí vai ter um bom dano físico o time da Arrow. Bem, e nesse que vai fazer seu último pick, baniu o SS, o time da Arrow. E o time da Gigabyte, Mineski, baniu o Sand King. Bem, o SS eu achei que ele podia vir também, né? Podia estar aparecendo. Na composição dos dois times seria interessante. Mas já que a Aero pegou o quinto porte, não se encaixaria mais. Mas o Sand King também seria uma opção interessante. Bem, o Weaver para o time da Mineski. Para dar o dano físico, para ter aquela mobilidade, para ir na perseguição. Tem um ataque germinante que é quase o dano duplo, então no meio de jogo começa a realmente causar um bom terrorzinho nos seus oponentes. Isso se ficar fora de controle, se conseguir tirar aquela Lican cedo e começar a rotacionar, e essas rotações começaram a ser efetivas, depois fica difícil de se segurar a formiguinha ali, a Weaver. Bora ver qual vai ser o último pick agora da Aero Game. Vocês vão botar o Brewmaster realmente na tree, pegar um off, ou vocês vão pegar um carregador e vão botar o Brew na off. Então é Furion, vai ser o Brewmaster na tree lane, Furion na off e Tinker na linha do meio, Tinker do DDZ morta. Tinha que era o DDZ, vamos que vamos, meu amigo. Vamos que vamos. Fogo na bomba, estão escolhendo seus respectivos heróis. Vamos ver como é que vai ser esse rebuliço muito louco. Segura minha mão. Segura a mão do Morta. Maximiza a tela. Coloque seu headphone. Eu e o Morta seremos o seu guia em mais um combate épico dentro do Dota 2, meu caro amigo Morta. E esse Kunkka se encaixar muito bem com o Shadow Demon. É muito forte. Eu tava notando outras coisas aqui também, como o combo de Sylens que pode counterar isso. A equipe da Mineski não vem tão rendida assim para esse combo. Parece que veio até preparada, para ser bem sincero. Ah, é, com certeza, com certeza.
Tem o Wolf King pra dar controle também, né? Problema, sempre o problema do Tinker sempre vai ser deixar ele livre, né? Você tem que manter ele sob controle, você tem que pressionar muito a equipe do Tinker, né? Você tem que ter uma pressão em cima pra ele não ter espaço pra onde farmar. Deixar o time da Arrow mais afugentada, mais presa dentro da base, seria o mais viável até então. Tanto de ping que dá o pessoal já pensando em controlar o stack pro DDZ não fazer ele. Olha o tanto de ping, você viu? Você se notou? Vi sim. E ó, realmente, Kunkka suporte, cara, tá muito interessante. Quando eu vi pela primeira vez no time da IG fazendo, eu achei sensacional. Não, eles inovaram, e o mais, eles inovaram em uma final de campeonato valendo 80 mil dólares. Os caras foram mito. Não cresceu inovado que, olha, nunca ninguém na vida fez. Mas pegar contra a EG, no ritmo que a EG tava, em final de ESL One, que eu e o Edron tivemos o prazer de narrar, não é pra qualquer um. E desossaram, 22-0. Foi. E foi surpreendente como foi bem utilizado, né? Parecia que eles já sabiam o que fazer. Não foi aquela coisa assim, já, vamos tentar usar o Kunkka, a gente nunca usou, mas vou fazer assim, não. Eles treinaram com o Kunkka. Eles sabiam como utilizar. A Xuan tinha um domínio muito bem do herói. O gank dele é um gank muito forte, cara. É um gank muito forte. X marco local e torrent, não tem como você escapar, você vai voltar pro torrent, você vai voltar pro gank. Não é que nem o relance do Disruptor, por exemplo. Eu diria que é melhor do que o relance do Disruptor, porque você pode voltar na hora que você quiser, né? Se ele tiver um pouco mais upado. Então, você consegue sempre encaixar o torrent, você sempre vai encaixar o controle. Se tiver alguém mais de controle, o cara não tem pra onde correr. Isso é muito bom pro suporte. O suporte precisa disso pra efetizar as rotações, né, Morta? Sim, e o interessante pra Minesk é esfera de links, claro, pra Weaver, pra ela escapar de skill targets, como, por exemplo, o X-Marco local. É, cara, e tem o SD também. Assim, eu gostei muito do pick da Arrow. Achei um pick muito sinérgico. Achei um pick que se complementa com todos os heróis. Se complementa muito bem. Já o time da Minesk tem alguns picks que eles são mais individuais, como o Faceless Void, a Death Prophet nem tanto, né? Mas tem a Weaver, que é um herói que fica muito sozinho, né? É mais individual, podemos dizer assim. Mas é um pick que não pode deixar entrar na bola de neve. Se entrar na bola de neve, meu amigo, aí é complicado. Faceless Void, Death Prophet, sem falar da Weaver, né? Da formiguinha ali. Se entrar na bola de neve, fica difícil de segurar. É, vamos dar para o geral dos encontros, das trilhas, então. A gente tem Brewmaster, Shadow Demon e Kunkka. Contra o Weaver e Ancient Apparition. Se o Ancient Apparition der bobeira, ele vai ser finalizado. Porque a Weaver tem escape. E tem um escape muito bom contra essa dual. O Ancient Apparition não. O Ancient Apparition é rendido. É rendido, frágil e fraco contra. No meio, como a gente falou, nós temos a Death Prophet contra o Tinker. E tem uma rotação agora, parece que o Wraith King vai lá pra cima também. O Wraith King tem um certo tipo de durabilidade, é fortinho. Tem uma armadura ok pro começo de jogo. Mas qualquer um que seja pego por esse combo vai tomar muito, vai apanhar muito. Ele ia tentar pegar o Tinker, mas ele desistiu, ó. Ele ia tentar de novo quando ia te interromper sem querer. Não, tranquilo. Mas não, ele vai realmente subir. Não, ele vai voltar, tá indeciso. Se decida, rapaz! Tá complicado ali, não sabe se vai, se chove ou se não molha. Parece que ele vai gankar, segurar o Tinker do DDZ. É realmente muito viável pro time da Arrow. Levou agora a maldição na cabeça. Continuou por ali, utilizou muito bem o laser. Lá vem a marcha das máquinas. Vai dar o FB! Que jogada do DDZ! Mas ele é finalizado. Nem precisou do Furion aparecer por ali. Cara, manja muito do jogo. Conhece tudo das mecânicas do Tinker, esse meu amigo DDZ. Cara, que isso, né? Esse FB dele aqui contra dois, parece que foi ele que deu a bait no Wraith King. É sério. Parece que foi ele que deu a bait FB pro Tinker, que pega o FB e já vem de garrafa. Pronta, garrafa, TP e um dinheirinho a mais. Já tira uma vantagem aí o DDZ, mesmo sendo finalizado. É, na linha de cima parece que vai rolar alguma coisa. Maldição em cima do Breu. Breu vai sendo controlado, é dano. Toque arrepiante, é dano. Ele dá o estondo do trovão. Tenta recuar, consegue sair dali.
Bom controle também do Brion. Dominou muito bem o Melhor, mas vai chegando por trás agora o SD. Ele deu a expulsão, foi em cima da Weaver. Ela tomou um Torrent também, tenta correr da melhor maneira possível, utilizando seu Sokush e consegue sair. Agora o Sentia Paulista vai sendo perseguido. Mais uma explosão maldita em cima do Brion Marshall. Ele vai ser finalizado, mas antes ele consegue utilizar o estrondo do Trovão. Mas agora foi muito ofensivo, hein? Não, foi foco muito errado. Ofensivo. Focaram a Weaver. Se focassem o A tava morto e o Brewmaster tava vivo. Não tinha necessidade de focar um herói que tem esse tipo de escape, não, esse tipo de saída. E... nossa, tem, eles têm sentinela, tem uma ward aqui, ó, da equipe da Minesk, garantindo que não tenha stack pull pro Tinker do DDZ. Só que ele tá farmando bem demais contra uma Death Prophet. Quando você vê um Tinker contra uma Death Prophet, é instantânea a vantagem que a Death Prophet tem com o seu enxame de cripta contra o Tinker. Mas, contra o Tinker do DDZ... pode parecer que a gente tá puxando muito o saco dele, mas merece todo o carinho e atenção, porque o garotinho carregou o pessoal da Arrow para o TI, sem depender de wildcard e coisa assim, só com seu Tinker. Só com o Tinker. É basicamente isso, né? Sim. É basicamente isso, realmente. Bem, na linha de baixo, o Fencer Svod tá conseguindo tirar um bom farm contra o Furion, né? Isso é muito bom pro time da Minusk. Deixar esse Fencer Svod forte o mais rápido possível é realmente interessante para ele vir com a Cronosfera e poder rotacionar e poder gankar. Pergunta é, ele já tá ali com as luvas de ímpeto. Será que ele vai pra build realmente de carregador? Build de dano? Olha só, vai ter combate, expulsão rolou, já morreu o SD. A Weaver vai ser obrigada a recuar. Juntamente ali com o Sentia Paulation conseguiram matar o SD que tava fora de posição. Vai tendo um gank na linha do meio. Vai morrendo o Tinker, mas consegue levar Death Prophet juntamente com o Kunkka. Foi dois combates simultâneos ali, né, cara? Sim, dois combates simultâneos, e o interessante é notar que... também mostra o conhecimento do jogo, a Death Prophet sabendo que ia ser finalizada, foi lá, deu o dano final. E esse dano final, junto com os creeps aliados, foram bastante pra finalizar na troca, um por um. Pelo menos nesse meio, quer dizer, dois por um, o Shadow Demon também foi pro chão. E começa a ficar preocupado se esse Fencer Svod ele livra o relento na linha de baixo, né? E vai ter um gank pra ele, já separadinho ali pelo Wraith King. Já tá se aproximando pra tentar pegar esse Furion. O Brotar não vai pegar muito bem, porque tem um andar no tempo do Fencer Svod pra continuar a perseguição. E ele também tem a Cronosfera. Então o Furion tem que ficar ligadão, tem que abrir o olho ali pra... não... e ele tá ligeiro, tanto que ele não avançou. De acho que ele vai vir pra linha do meio, será? Não. Não, ele vai farmar isso aqui. Foi ver ali as runas. Foi com as árvores mais ali pra poder farmar na floresta, e na linha de cima ficou sozinho agora o Brill. Sozinho contra uma Weaver, não sei não, tá indo muito bem não, cara, esse início pro time da Arrow não, hein. Não tá, definitivamente não está ok no início do jogo pra Arrow. A única parte boa que eles estão focando ali em farmar, em estacar os neutrais pro DDZ farmar daqui a pouco. O DDZ daqui a pouco vai começar a farmar tranquilo. O problema é que tem uma Weaver e tem um Void farmando e até agora eles não rotacionaram pra cima deles, né? Tentou ali na linha de cima, só que não deu muito bem. Da Minus que conseguiu sair, conseguiu gankar melhor. Agora vai ter gank na linha de baixo, hein? Sim. Tá vindo ali o Kunkka. Ele vai pra cima agora desse Void. Ele tem a Cronosfera, tem que mudar no tempo. Vamos ver se vai dar tempo. O X-Marco local pode ser muito bem utilizado. A Cronosfera já vai em cima do Furion. Cadê o Kunkka? Aparece! Torrent! Boa jogada! Lá vem o DDZ também. Ele utiliza a marcha das máquinas para a perseguição. Andar no tempo do Void. Cadê o TP? Começa a utilizar e vai sair dali. Como se nada tivesse acontecido. Ele deu TP pra sua torre aqui de baixo mesmo. É um counter gank aí da equipe da Arrow Game, que consegue defender e... a Cronosfera do Void foi inutilizada. Agora a equipe da Eros respira um pouco mais aliviada, porque podia sofrer uma baixa muito importante para a equipe da Minesk se pegasse Nature's Prophet. Final da história, a diferença de ouro aí. 1.500 para a equipe da Minesk, 1.500 também é a diferença de experiência, foi as finalizações a mais que trouxeram isso. Nada que seja muito problema, só que a Weaver tá farmando bastante para o Herói Offlane. E junto com o push que tem a Death Prophet, que já ligou aí o seu exorcismo, pode ser um problema começar a perder essas torres. Ah, com certeza, cara. Tipo, você começa a ver preocupante quando fica um pouco mais preocupado. Olha só, eles vão pra cima do Brill. Toque arrepiante rolou. Toque arrepiante na Weaver é cruel, cara, com ataque germinante. É cruel demais, a torre cai. E o Brill acha que vai ser obrigado a recuar. Quando a gente vê o patrimônio líquido e vê que a Weaver, o Void, juntamente da Death Prophet, da DP,
estão com patrimônio líquido parecidos, né? Estão iguais praticamente. E tá um pouco na frente, mais na frente do Brill e se aproximando do Tinker, começa a ficar bem preocupante essa situação, hein? Porque tudo pode encarretar numa bola de neve pro time da Minusk e deixar esses três heróis fortes. Não deixar espaço pro Tinker, não deixar espaço pro Brumacho crescer. Sim. E Tinker já tem bota de teletransporte, já tem a Travel aí, o Tinker. Tirou essa Travel antes dos 8 minutos, cara. Sensacional. Muito cedo, né, cara? Sensacional. O que não, agora pode ser uma saída, né? Ser uma saída pro time da Arrow agora, né? É esse Tinker começar a crescer. Agora segurar ele nesse jogo é muito difícil. Quando ele tira antes dos 10 minutos, é muito difícil você counterar essa movimentação dele. Vai, eles estão fazendo certo o time da Minusk, que tá botando essa ward aqui pra não ter o stack, né? Mas às vezes assim vai ser difícil. O problema, em contrapartida, é que ao mesmo tempo o Tinker não vai deixar espaço pra ninguém farmar no time, né? Vai ficar farmando tudo que é canto. Lá em cima, o Brewmaster vai ser obrigado a recuar e a Weaver vai ser obrigada a voltar no tempo. Troca ok, o Brewmaster, lembrando que é um completer, que foi o chamado de última hora pela equipe da Aerogame. E o Void consegue pegar um pick-off lá embaixo, consegue pegar o Nature's Prophet, só que vai vir um Tinker e parece que o Tinker vai vir destemido, já vem Machado das Máquinas batendo. Cara, o Tinker, ele tem o controle do jogo, é incrível, ele sabe quais skills o pessoal vai usar, quais skills não vai usar. O TP dele nem foi pra ser agressivo, foi pra farmar. Ah, é o que eu disse, ele não vai deixar nem espaço pra ninguém farmar. Isso, vamos ver como é que vai se pagar isso aí, né? Em contrapartida, ele vai ficar forte logo, meio 15 minutos de jogo ele já vai estar forte. É, 15 minutos de jogo ele vai estar forte. Lá em cima, consegue bater na Weaver, o Weaver vai sair devido ao seu... a sua fuga, que é muito rápida. É, linha do meio pode ter combate também, meu caro amigo jogatinador. Tá se aproximando do SD, eu achei que ia rolar uma expulsão na cara da DP, ela tá com pouca vida, mas não. Míssel! Pra zonear um pouco mais ela, mas o míssil tá level 1, rapaz. Só. É tipo, tá ligado aqueles chuvinhos de São João que você joga no chão e faz tech? Sim. Então, pronto, tá mais ou menos isso o míssil do Pink. Mais ou menos isso. Não tá causando dano ainda não. Bom, como mencionei, ele vai farmar mesmo. Ele tem que fazer isso, né? Tem que fazer isso, não tem muito pra onde correr. Vamos ver onde é que o Fúrio vai tirar o farm. Vamos ver se ele vai fazer um monte de Midas. Não, ele com 1000 de ouro, tá com um coturno do poder. E pode também fazer uma Midas pra ver se consegue tirar um bom farm. Se eles voltam ao maior patrimônio líquido do jogo, agora o Weaver e o Tinker vem em terceiro lugar, em quarto vem a Death Prophet, todo mundo ali com 4 mil, quase 5 mil, 5.200 pro Fê Selisvold, que tá farmando muito, porque ele fez a mão de Midas. É, o Void vai pra build de dano, ela pode ser muito importante pra pegar o Tinker mesmo, já que a Cronosfera tem esse poder, só que eu já vi o DDZ fazer muito, sabe o quê? O Void usar a cronosfera nele, ele vai lá e dá dag e sai. A dagger dele vai ser muito rápido. Vai ser muito rápido, isso pode ser um problema. Eu já vi ele fazer isso. Não foi uma, não foi duas e nem foi três. Void pular pra cima dele pra dar a cronosfera, ele usar a sua dagger de forma inteligente e sair da cronosfera. Dá literalmente um drible do Ronaldinho no Void. Tô escarpado, né? Tô escarpado, é. Pula da Daiane. Drible do Ronaldinho. Vamos ver, cara, vamos ver. O jogo agora tende a ser passivo, né? Porque o time da Arrow sabe que tá na desvantagem, sabe que deu bastante mortes ali pro time da Minusk, bastante vítimas, na realidade, pro Void e pra DP, né? E quer deixar o Tinker crescer um pouco mais, até mesmo o Brill com a daga da translocação começar a aparecer juntamente com ele. Tinker que agora já vai pra linha de baixo e vai farmar em outro flanco. E agora o time da Arrow tem que rotacionar. Rolou 4,20 por parte do time da Arrow aqui. Pra pegar o... com essa trilane. Vão tentar pegar a bot lane, né? Vão tentar pegar o Wraith King, ou tentar pegar o Void. Vamos ver se vai dar certo. Eles vêm aqui, sorrateiros imortais, pra tentar pegar alguém. O Void continua ali. Esses mísseis são interessantes porque ele sabe o posicionamento de cada um. Vai fazendo reconhecimento. Enquanto isso, o Nature Prophet vai tentando puxar naquela linha. O Wraith King já desistiu de ficar por ali. Já recuou. E o Void tá consumido pelo medo. Mas ele tem um TP. Tem como sair. Lá vai... a Orquídeazinha ali pra poder ver se consegue ver alguma coisa, se consegue fazer um bom reconhecimento. Não viu o Void e a torre vai sendo puxada. Vai cair, meu caro amigo, não tem muito o que fazer. E em resposta, o time da Minas que vem com a Death Prophet aqui na linha do meio pra tentar puxar também. Parece olha, que vai rolar o start lá no meio. Explosão de gelo em cima do Furion. Ele consegue utilizar o expulsão, o desvador cai também. Split por parte do Brumaster, vai pra cima da DDP. É um furacão em cima dela, ela vai cair direto no corredor. Polonesinha explodida pelo time da Arrow. Enquanto isso, lá no meio, o Tinker tomou a explosão e em vez
de finalizarem o Tinker fez o Rift King gastar a sua ult. Eu acompanhei no finalzinho que você narrou, mas lá no meio eles foram 3 contra 1 e o Tinker sobreviveu aos 3 e não só isso, mas finalizou. E agora vão pra cima do Rift King. Eles sabem que o Rift King não tem ult. O ult do A vai encaixar nos dois, vai dar um dano bom. Não tem expulsão Será Shadow que mata? Acho que não, hein? Demon. Shadow Demon. Sai vivão. E o Tinker vai lá no meio, consegue pegar o primeiro. Vão brigando por ali. O Void vai ser obrigado a recuar. O Tinker vem. E eles vão puxar a torre. Ah, velho, para. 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 A equipe da Arrow está puxando com o Tinker e um Death e uma Nature's Prophet contra um time de Void Spectre. Não. Eu não consigo aceitar, cara. Vão conseguir levar a torre do meio, não. Faltou dano, eles estão precisando de dano físico pra levar a Sim, mas torre. eles estão, cara, eles estão puxando contra um herói que puxa e outro herói que tem o maior controle do jogo. E daqui a pouco o Tinker vai estar de Dark. Olha, Vai dar 13 de quê? minutos no meu pub, eu não tô nem tirando a Travel, velho. Nem tirando a Travel no meu pub, cara. É sensacional. Sensacional. Você tirou a área da translocação, Tinker, agora. Sim, Brewmaster lá em Agora vai cima, ficar vai. mais escorregadinho. É, eles vão marcar, vai puxar, vai bater marca, vai bater tudo, mas ela usa aí o seu cetro divino de um e consegue sair. O Tidoal não vai bater em ninguém. Esse cetro é inteligente, bem inteligente, por sinal. Foi utilizado e salvou, e não só salvou a Death Prophet, mas como fez o pessoal da equipe da Mnesic gastar alguns tempos de recarga, principalmente os do Conca. Aí olha como é que tá o patrimônio líquido, né? Continua naquele mesmo esquema, o Tinker se confrontando, degladiando no farm ali contra três do time da Mnesic, que é a Weaver, o Void e a DP. Só que Olha, ele agora vão pode ser pegar o gankado Tinker lá ali em de cima, o cima, Tinker é já frio. era. Tinker congelado, explodido. Foi ousado demais, à frente de dois que congelam, o Tinker foi finalizado. E já manda ping brabos por ali o DDZ em cima dos suportes. Acho que ficou médio agora, hein? É, vai. Como é que é? Não tá feliz não, garoto, com essa finalização. Mas de todos os males, o menos pior, porque ele tira a daga antes de morrer. Ah, com certeza. Um negócio que o Brewmaster parou também de farmar, né? Ele tirou a daga da translocação e não gankou tanto assim. Ele não tá. Ele tá gankando, ele tá rotacionando, mas não daquela maneira que a gente esperava. O jogador. Não sei como é que é o nick dele. Nossa, nem. Ah. É. Possível saber esse nick, né? Então, tem como agressivar, tentar controlar, matar suporte, recuar. Da melhor maneira possível. Acho que é isso que eles estão pensando em fazer agora. Eles podem pegar o Rift King, que tá muito escondido ali. Mas eles estão atrás dessa Weaver. Ela usa o Sokush. Cadê o pozinho de Pilipimpim? Em cima dela! A daga defensiva! Vai pra cima! Aquele Brewmaster mata o primeiro. Lá vem o Holandês voador! Vai causar dano! Pegou na Weaver! Ela tenta sair! Tenta correr! Tomou um laser! Vai saindo pro outro lado! Bela visão de jogo agora do Tink! Tenta matar, não consegue! E o time da Arrow mata dois e perde o seu SD. Que continua na perseguição, não desiste. Vai ter outra perseguição aqui da DP em cima do Brew. Ele tenta lutar, não consegue. Bela Cronosfera! Conseguiu quebrar as pernas do Brewmaster. Império, Demorou pra lutar. e olha só que a continuação: o Kunkka tá por ali, junto com o Shadow Demon. Vai vir o Tinker também. O Tinker, ele está com raiva. Com raiva. Mas no final da história não vai dar continuação nessa team fight. Ou vai, porque o Void ficou. Ih, Void! Ih, Void, você ficou parado no momento errado, na hora errada. Triste história pra você que vai tomar tudo. Mesmo com o seu andar do tempo, duvido que você saia vivo. Porque tem um X ainda. Ele vai se finalizar. Parou de bobeira ali, né? Vamos ser sinceros. É, justamente. Eu vou puxar além de cima, vou puxar além de cima. A explosão de gelo. A explosão de gelo é muito chato, né, cara? Pra você segurar a agressividade dessa maneira. Uma coisa que é Olha notável pela só equipe a da build do. Aedrons, eles não têm como parar. A Weaver, já foi visto isso. Mais uma vez a É. Weaver sai livre, leve e solta, tomando tudo. Ela que tá 0/0/5. Ela não morreu. Ela não finalizou ninguém porque não tem dano. E já tem a esfera de Lincolns. Mas ela não foi finalizada. E olha que gastaram muitas skills em cima dela. Aí agora o Void vai pra um ABD. Ou vai pra Ganin. Tá indo pra Ganin, na realidade.
Dano de alacridade, ele vai pra build utilitária realmente, linha de cima. Sucush agora por parte da Weaver, tá na perseguição do furo, ele vai dar tempo, vamos ver se vai dar tempo. Explosão de gelo, pozinho de Pelepimpim, conseguiu ver, mas deu ruim agora pro Kunkka. Vai tomando ataque germinante, olha o desvoador, vem pra cima, bateu não! E agora essa Weaver, no pozinho de Pelepimpim, tomou uma expulsão, vai ser pega, utiliza o lapso temporal e sai como se nada tivesse acontecido. Vai saindo tranquilamente, tá escorregadinha, rapaz, tá mais que um sabonete molhado aqui, morta. Essa Weaver jogando demais, mas mesmo assim o Brumash continua por ali, ele tá tentando recuar, tomou dano, o chame da cripta na cabeça dele, ele vai saindo, a daga defensiva, juntamente da SD pra dar o suporte, dar o apoio, e o time da Minesk não tem mais nenhuma baixa em cima do time da Aeron, mas o time que acabou vindo a falecer. É, boa jogada pra Minesk, consegue finalizar o Tinker, foi uma briga generalizada ali embaixo, acompanhando o minimapa aqui, e o Tinker foi finalizado de forma até agressiva demais. Pro Tinker ser finalizado aqui no jogo onde eles estão na teoria perdendo, ele foi ousado demais, mas o Tinker já tira a sua receita de Dagoon nível 1, 18 minutos o Tinker tá com farm de um Tinker que teria esse farm no nível 25, sei lá, tempo 25 de jogo, tá muito grande, muito grande. Ah, ele morreu duas vezes e já passou de novo o patrimônio ali em cima do time da Minesk, né? É, só que o Tinker crescer sozinho não faz verão, né? O Tinker sozinho não ganha jogo. É. O fato dele crescer em cima do time da Minesk vai acontecer, não tem como segurar. Ou seja, o Punisher finalizou ali o Nature's Prophet, que tava banido. Até tentaram banir, mas o ult do A pegou nele e foi caixão vela preta. Rolou 4h20 agora, meu caro. Eles vão tentar rotacionar pra quem? Eles não têm visão. Eles têm uma sentinela aqui pra dar visão, mas ninguém passou por ela. Não dá pra ver ali o Void que ele tá farmando na floresta. Mas eles vão descer pra baixo. Sabe que tá ali agora o Earth King sozinho, cheirando a frag. Perfuminho, vem em mim. Já vai tomar a chave. Ah, não, a daga defensiva. Cadê o TP? Não utilizou ainda. Vai ser controlado, vamos ver. Estou no trovão na cabeça e ele sai dali. Não, tomou expulsão. Volta, vai tomando dano, laser na boca. Morreu perante o corredor polonês. Vai voltando agora, ele tinha ult. Mais uma vez acercado, torrent. E veio a ser finalizado novamente. Acabou caindo, ganhou tempo pra DP levar a linha do meio, hein? E vai levar a linha do top pro pessoal com a Weaver também. Olha só, conseguiu negar o Brumaster. Só que vai ser obrigado a correr, o Tinker veio por ali. Parece que eles vão querer pegar, não, vou sair. É, lá no meio, briga rolando, cronosfera, ult do A. Vão finalizar o Kunkka. Se dão por felizes, a equipe do Minesk, mas eles conseguem sair. Agora chega por ali o Weaver. Weaver pode ser visto ou não, mas eles vão brigar. Nossa, um Silence ótimo pra pegar o Shadow Demon. O Shadow Demon parece que vai ser finalizado. Não vai ter o que fazer, ele vai tentar se banir. Não consegue se banir. Acaba gastando a Linkins aí da Weaver. Vem batendo muito, o Brewmaster vai sair. Não sai finalizado a equipe da Arrow. Tem um DDZ de Tinker, mas encontra muita dificuldade no jogo. Muito lucro pro time da Minesk. Perdeu um suporte, perdeu o Efic, mas levou a torre de cima, matou dois agora na linha do meio e ainda conseguiu puxar um pouco na torre do meio, né? Lucro total pro time da Minesk, jogando bem redondinho, sabendo segurar esse Tinker, sabendo segurar e controlar o ritmo do time da Arrow. No caso, o time da Minesk vai ditando, na realidade, né, o ritmo do jogo. O Weaver já tá fora de controle, não tem que segurar ela. Não tô conseguindo até então, nesse momento de jogo, segurar ela. O Faceless Void é outro que tá de Aghanim, então ele não vai ter pena de gastar a sua ult. 60 minutos de CD, é uma recarga muito baixa, né? Sim. Pra cronosfera. Então ele não vai ter pena. Se aparecer um, ele ulta e consegue levar. Então vai naquela build realmente utilitária com a Aghanim. E agora tem que esperar o Tick crescer pra ver se consegue fazer alguma coisa. O Brumash não tá achando espaço pra farmar. Até porque o Ticker não deixa espaço pra ninguém farmar. O Furion tá farmando na linha de cima, vai tirando o leite de pedra na questão de farm, mas ele tá bem atrás ali do Void, por exemplo, que é o quarto. Tinker pega ali embaixo, parece que não vai sair vivo, ele UV com seu cetro, vai dar ult, o A vai bater e vai finalizar, o Tinker ia sair, mas o Ancient Punisher com sua ult não deixou, o stand-in que é o Playheart chegando de A, tá mandando ult sinistro a cada minuto de jogo, cara. A cada minuto de jogo, tanto que ele está 5/2 e 5/2 deve ter sido só pegos no ult. É, meu cara, mas olha a movimentação desse Void, hein? Chegou ali doidinho pro Tá.
Vamos ver se vai dar certo. Bem avançado esse SD. Levou uma bilocada. O Bril foi pra cima. Cronosfera! Cronosfera na cabeça dele. Vai ser focado. Expulsão do SD. É muito dano. Love One, desvoador. Consegue acertar muito bem. O combate continua. Perseguição em cima do SD. Ele vai levar mais uma boleta. E vai ser finalizado ali pelaquela Over que vai batendo como se não houvesse amanhã. Consegue mais uma baixa em cima do time da Arrow. E a torre de baixo vai ficar de bandeja, meu amigo Morta. De bandeja, de bandeja, de bandeja. O jogo se encaminha muito para a Minesk levar. A equipe da Minesk está jogando de forma muito inteligente. Por mais que tenha o... Olha só como foi next level ali. O Rave King consegue blinkar onde o Tinker blinkou. Só que agora ele vai ser finalizado. Não teve dano pessoal. O pessoal. Pode ser que o Tinker ainda volte. Mísseis. O míssel não bateu porque usou a fumaça de enganação ali. O suporte. Marcaram o X-Marco local da Weaver, mas não tem como controlar. Volta por ali, vão conseguir pegar também o Nature's Prophet. O que o Nature's Prophet tenta fazer de ousadia, mas mesmo assim o Tinker vai pra cima dele, consegue finalizar com o míssel A de forma inteligente. Rearme utilizado, ele vai continuar tentando pegar e consegue pegar, mas agora vai ser controlado. Ele não vai ter dagger, ele vai ter cetro divino de EU, vai tentando utilizar o cetro fantasma, desculpa, vai tentando utilizar seu cetro pra sair vivo, é banido, vai correr. É uma fuga de Alcatraz pra cima do DDZ, o DDZ vai tomando muito dano. Ele tá ele matou aí o bichinho que seguia ele, é baratinho, mas no final não deu boa pra ele. Brewmaster lutou, vai batendo bastante, eles vão tentando pegar a Death Prophet, mais um sozinho, 2 contra 2, o Brewmaster não vai dar boa. A Weaver não quer saber, ela vai em cima do Shadow Demon, que é tranquilo pra ela, vai correndo. O Brewmaster tem a daga, ele dá o pisão, a Weaver vai ser obrigada a correr. A Weaver não tem como voltar no tempo, ela vai tentar pegar e consegue pegar o primeiro. A Weaver vai saindo, vai fazendo uma jogada épica, agora fica por ali a Death Prophet, briga rolando a todo momento, que briga sensacional, não para nunca. A Weaver voltou, a Death Prophet voltou, eles vão bater e vão finalizar o Deus Prophet. O Brewmaster vai ser obrigado a correr, porque a equipe da Minesk mostrou um teamplay sensacional. Sensacional. Pois é, meu caro, aí complicou. Complicou pro time da Arrow. Agora o gráfico de ouro, a vantagem precisa dos 10 mil, depois desse rally que a gente teve aqui de combate. 15 mil de vantagem na questão de XP. Quase, é quase 20. Time da Minesk, controlando bem. É quase. Hã? 20 mil, né? É. XP? É quase 20 mil, é verdade, 20 mil. Então isso é ruim, o Kunkka tá muito atrás, só tem o seu barco level 2, mas tá bem atrás na questão de experiência. Na realidade tá encaixando muito a DP com a utilidade do Void, né? E o Kunkka não tá conseguindo controlar. Na realidade saiu de controle os três, a Void, a DP e a Weaver, saiu logo nesse jogo de controle. E isso foi essencial, foi um fator essencial pro time da Minesk ter o controle que tá tendo agora nesse meio de jogo. DP na linha do meio, é do Tinker, vai rolar pressão aqui, a DP vai ter ultimate já, tá pouquinho sem mana, mas ela vai conseguir recuperar agora e vai ter como utilizar seu exorcismo para tentar puxar essa torre do meio, ou até mesmo tentar rotacionar em cima do time da Arrow. Marcha das máquinas para segurar, DP continua batendo aquela torre, ela que tá de tarrasque, meu amigo, durabilidade incrível para ela. Desoladora para o Weaver, exorcismo rolando, aquela torre vai sendo derretida pelo time da Minesk, mas vai ter combate. A DP achou um fragzinho por ali, boleta na cara do Brewmaster, vai pra cima o Vog, vai batendo epileticamente, expulsou, lá vem o Anders voador, pegou muito bem com o Torrent, mas faltou dano, é finalizado aquele Brewmaster, o combate se prolonga, o time da Arrow é obrigado a recuar com rabo entre as pernas e o Hatch do outro na linha de baixo vai sendo executado pelo Furion, a daga defensiva, o Void não acha e vai sair agora o Nature Prophet de volta para sua base. É, o caminho vai ser o Tinker realmente fritar o suporte, se conseguir se posicionar de forma inteligente para não ser finalizado em seguida, e o Hatch Dota aí do Prophet. Esse é o único caminho que levaria a Arrow à vitória. De resto, a equipe da Minesk domina o jogo. Eu quero agradecer muito a você que está acompanhando do outro lado da tela aí. 9:30 e nós temos 360 viewers. Isso é muito. Eu quero agradecer a cada pessoa. Você, cara. Você que está acompanhando aí, Dota. Às 9:30 da manhã, está acompanhando o DDZ do Tinker e a equipe da Minesk jogando muito. Eu quero muito agradecer. Lembrando que tem mais um jogo e, na minha opinião, é o jogo que mais vai ser disputado. O próximo. Esse jogo é muito bom, mas o próximo jogo que a gente tem aqui na tela do da Nomad TV 2 pelas classificatórias da Star Ladder Asiática. O que que... Edons, quando eu falo Johnny Revenge, o que que passa na tua cabeça? Me passa que é um time que não deixa isso ganka muito pra cima, é movimentação frenética e a antiga Orogen que tá jogando demais. Os caras estão jogando demais, cara. É só
Epic Game. E eles vão enfrentar, sabe quem? Ah. Cara, o time que, na minha opinião, tem tudo pra ser um dos classificados, a equipe da Invasion. A equipe da Invasion que tem um gameplay sensacional. Então a gente tem um confronto aí, um duelo de gigantes, antiga Orange, que joga atualmente como Johnny Revenge, contra a equipe da Invasion. O Ultidor não vai pegar em ninguém, mas por aqui ainda tem chance pro Arrow, cara. Tá complicada a situação, mas ainda tem chance. Ainda é esperança, ainda é esperança. Olha a cronosfera em cima do Tinker. Só que veio o controle, veio muito controle. Tinker vai tomando muito dano, Tinker vai ser finalizado. O Tinker, cara, o Tinker nem clicou depois da cronosfera. E esse crédito dessa finalização foi pro Ancient Apparition. Vem agora mais uma finalização. O silenciado do mestre vai tomando muito dano. Eles vão tentar finalizar, mas não vão conseguir. Vão ser obrigados a voltar e focar a torre. O Vortex de Gelo do Ancient Apparition, ele tá jogando só aqui, ó. Nos locais que o Tinker dá a sua daga. Aqui assim, ó. A gente já viu no meio ele utilizando aqui, ó. Então, esses Vortex estão garantindo a visão e estão fazendo muito. Olha o ult do Alck. Morreu que fez. O Furion lá em cima. Olha o ult do Alck. Morreu pro teammate do Ancient Apparition. Tá puxando. Toma o ult. Tava na puxando cara. Ele, feliz. Feliz, era Lapin. Veio o Earth King, deu uma daga da translocação, jogou a boleta nele, ele tomou a explosão de gelo na boca. Não tinha como fazer, morreu. Não tinha, realmente. Uma chance de ser iniciado, meu cara. Sendo morto, quer dizer, nem iniciado. É, o Weaver foi lá, pegou a Aegis e o jogo tá muito fora de controle da equipe da Arrow. A Amnesk tem todo o jogo no caminho. A gente tá falando do Tinker do DDZ, o Tinker do DDZ não tá conseguindo parar. Na verdade, eu digo que o Tinker do DDZ não tá conseguindo carregar. Eu acho que esse é o termo. Concorda? Ah, cara, mas tá tirando leite de pedra o Tinker do DDZ. Tá fazendo muita coisa pra um jogo que não tem espaço nenhum pra ele. Tá tirando espaço de onde não tem, na realidade, né? É, verdade. É, o erro foi deixar essa Weaver grande. A Weaver, o Void e a ADP. As três áreas de controle. O Weaver tá muito grande, o DevProfit também ficou do tamanho do planeta. O Faceless Void. O que dizer do Faceless Void que solou contra um profeta, e o profeta praticamente não faz nada contra o Nature's Prophet. Enquanto o Void, o Void farmou o que quis e o que não quis. É, farmou horrores, né? Farmou horrores. Pois bem, agora a pressão entra no time da Arrow, eles vão começando aí no cinturão da morte, que eu gosto de chamar, que é aquele cinturão que fica na frente da base, quando você passa, pode rolar uma morte a qualquer momento, né? Então, eles vão tentando se defender, sabe que a pressão vai vir, sabe que vai ser difícil matar Death Prophet, sabe que vai ser difícil pegar essa Weaver com esse devastador no inventário, com essa vida adicional que ela tem, mas vai pra cima agora o Brewmaster, utiliza o som do trovão. Cancela ali a Link da Weaver, mas em 15 segundos tem como utilizar novamente. Tá complicado segurar isso. Vai tentar fazer o Hatch Dot, o Furion é o que ele tá fazendo, né? O Xiang tá fazendo isso muito bem. Ah, não 100% porque toda vida ele é pego, né? Toda vida ele morre, não consegue recuar no momento certo. E o Tinker também vai deixando outra linha avançada, mas ele tem que defender essa linha do meio. É, pode rolar exorcismo a qualquer momento. É, a cronosfera do Void aqui pode ser muito bem encaixada, né? Tem como utilizar aqui perto da torre. Fica difícil de você vir pra defender. Olha a explosão em cima do Nature's Prophet. Vai vir o ult do A e vai selar essa desgraça. Foi pego. O ult do A foi lá e mais uma vez. Acho que dá pra contar tipo algo como AA4, Nature's Prophet 0. É, cara, já... Lembrando, quarta cara... Vez sabe que sabe jeito, que eu noto? Ele morre do mesmo jeito, da mesma maneira. É, mas vai rolar treta por ali. Tinker já foi erguido, Tinker vai tomando muito dano, vai ser obrigado a correr pro Mestre V, dá o dano pesado, a Weaver volta no momento certo, no tempo. Vão finalizar e finalizar a DevProfit. A equipe da Amnesk foi longe demais. O Zueira foi com limite foi demais. E vão pegar o City Operation por ali. Já toma o stun. Ah, é fraquinho, fragilzinho. Não tem como sair. Sabe o que eu noto? Que a equipe da... Eu assisti muitos jogos da equipe da Arrow no TI. A equipe da Arrow sente falta do seu carrier, sente falta demais do Lance. Lembrando que o DDZ é tipo top 1 MMR do Sudeste Asiático e o Lance é top 2. A última vez que eu olhei, faz muito tempo que eu não vejo. Mas eles eram os dois top MMRs do Sudeste Asiático e realmente carregavam nas costas a equipe da Arrow. E o Lance é o carregador e o Brewmaster tá jogando de é o Completer, né, que foi chamado. A gente acompanhando o lobby, eles falaram, ó, você tem que acelerar e tá na hora do jogo, filho. É, então tá bom, chamar um cara qualquer aí, com esse nick estranho aí. Como é que é? Assim que você chama?
É, e o Bruno não tá tendo um jogo feliz, não, pra ser sincero. Por mais que ele esteja farmandinho, ok, não tá. Cara, é o risco de você botar o Bruno Marshall na linha de carregador é exatamente o que tá acontecendo pro time da Arrow. Porque ele tem um momento do jogo que ele para de farmar, né? E se ele não conseguir tirar rapidamente a daga da translocação e a Ganin, ele demora demais pra tirar, ele acaba sendo muito ofuscado. Agora ele tá começando a aparecer mais porque ele tirou a Ganin, mas agora que ele tá começando a aparecer de novo, né? Agora que ele tá começando a aparecer por causa da Ganin. É, e ele não vai farmar, ele não vai conseguir farmar um pouco mais, vai ter que deixar o farm agora pro Furion e pro Tinker. O Tinker também não tá tendo uma vida fácil, o time da Amnesk tá conseguindo fazer uma ótima leitura do que o time da Arrow tá a fazer, tá como se tivesse um passo na frente e fazendo a leitura pra saber o que o time da Arrow vai fazer, dando snipadas no Tinker, que já foi snipado inúmeras vezes. O Furion também é outro que vai tentar fazer o Hatchdot e não consegue. É snipado pela Amnesk, tudo por causa do Earth King em cima desse Furion. Ele vai dar a boleta e vem a explosão de gelo e causa muito dano em cima do Nature Prophet, que não tem tanta vida assim pra tentar segurar. Exorcismo rolando ali do meio. Cadê a defesa? Boleta em cima do TMTR. Ele vai ser obrigado a recuar. As barracas vão ser focadas. Começa o terror e destruição. Nossa. Lá vem o holandês. Não utilizou ainda. E agora é totalmente deletado aquele Brewmaster. A barraca vai sendo focada. Cadê a defesa da Arrow que não caiu ainda? Recompra pelo Brewmaster. Expulsão em cima do Earth King. O Kuka não sabe o que faz. Vai tentar utilizar mais um Torte. Não sai muito bem. Cronosfera mais abaixo consegue prender todos os bandinhos presos aqui pela cronosfera, o Void vai tentando bater, vai sendo focado, volta pra cima da Weaver, que é o monstro do pântano, lá vem o holandês voador, vai tentar cair, pegou em cima da Death Prophet, mas o time da Amnesk não para, é muito dano, é muita perseguição, é avassaladora demais, o estadinho no caso, a Weaver continua andando por ali, tentando causar o máximo dano possível, não consegue, pelo menos leva o DEP. E agora, perseguição, rapaz, é forte demais, estou no trovão, em cima do Earth King, o Tinker cai, o Void consegue matar mais um, a Arrow vai tentando se segurar como pode, o Brewmaster vai morrer, ele já deu buyback, não vai conseguir voltar na fonte, ai meu Deus, ficou com pouquíssima vida, tomou o enxame da cripta e agora complicou, é o GG da Amnesk, que não tem o que fazer, são o Tinker e o Brewmaster sem dar o buyback, e a linha de baixo vai ser focada, meu amigo Morta. A equipe da Amnesk consegue com teamplay ganhar da equipe da Arrow, basicamente isso, foram muito inteligentes, o Void ultou e quebrou a cara do Brewmaster, Brewmaster que na primeira foi pular e tentar dar o pisão antes de ultar, tomou um controle, um silence, dignos aí de Command para Death Prophet, que conseguiu um tempo recorde, na minha opinião foi algo como aí nem meio segundo. Brewmaster pulou e foi controlado, depois de controlado, silenciado, depois silenciado aquele abraço. A equipe da Amnesk leva o jogo contra a equipe da Arrow, e a equipe da Arrow sente, sim, a falta do lance. E é isso. Não tem mais o que dizer. Complicou, né? Complicou pra Arrow, Brewmaster não foi tão efetivo como estado. Mas sim, o Tinker não parou, cara. E o Tinker não encaixou bem, né? Conseguiu fazer um bom jogo o Tinker ainda, conseguiu farmar bem, conseguiu tirar espaço de onde não tinha, o problema é que nesse meio tempo também ele não deixou espaço para mais pra ninguém farmar, né? E ele acabou não sendo muito efetivo. O combate continua no perto da fonte, eles vão focando em cima da Weaver, Brewmaster morre mais uma vez, pauzinho de pelim pimpim, mas tá muito forte o time da Amnesk, que vai pra cima da fonte agora, a Death Prophet, o holandês voador passa, eles vão na fonte farmar, meu caro, meu Deus do céu, vão na perseguição. A Weaver continua por ali, a DP não morre, vai batendo, consegue matar mais um e o Tinker é o único que sobrevive aí a essa... Esse chacina, chacina, né? Embaixo da... Matadouro, né? Embaixo da onde foi, cara, na base é chacina. E agora a Weaver ainda consegue finalizar o Tinker, GG chamado, vitória justa e bem interessante para a equipe da Amnesk, que leva o jogo e leva os pontos para casa. Justamente, boa vitória da Amnesk, que fez uma leitura estratégica do time da Arrow, conseguiu controlar o Tinker nesse jogo, conseguiu ficar snipando ele, deixou fora de controle ali o Void, o Weaver principalmente e a DP, e aí não tem o que fazer, é correr, abraça o GG que dói menos, né? Sim, então vamos pro próximo jogo, que é o jogo que promete muito. A ex-equipe da Orange, que agora atua como Johnny Revenge, que tem o destaque Winter de offlane, e claro, Johnny, contra a equipe da Immunity, que tem
um teamplay sensacional. Fiquem por aí, daqui a pouco a gente volta com...